O que é importante quando tem crianças em casa? É rotina. É quando a gente fala muito da rotina, né? Também às vezes vem paciente aqui e fala assim: nossa, ele, quando eu era pequena, minha mãe trabalhava e deixava a gente sozinho e colocava a comida dentro da geladeira e a gente ia comendo, não tinha horário. Então a gente ia comendo o dia inteiro. E assim, no Brasil é muito comum ter isso, né, Sophie? Uma vez Sim, mas assisti. ó, eu já estou achando muito lindo essa mãe ter deixado comida, porque também, quando eu trabalhei bastante tempo no ambulatório de obesidade infantil, a gente via esse problema. A criança chegava com fome em casa e não tinha nada, né? Como se É, uma também criança de tem. 7, 8, 9 anos deveria se virar e fazer arroz, feijão. Então, é também importante entender que o papel dos adultos, educadores, pais, de providenciar essa comida. Tá? Então, o papel do adulto é de cuidar da qualidade, cuidar dos horários, cuidar da disciplina e deixar a comida pronta. Né? Então, isso é o papel do adulto. Agora, na hora de comer, a gente vai falar bastante disso, né? De respeitar a fome da criança. Tá? Mas também não é um momento de, ah, estamos em casa, pode comer quando quiser, tanto faz. Não, vai ter horário para comer, horário para brincar. Tá? E eu acho que isso facilita tanto a nossa vida, né, Sophie? Porque assim, Muito. a gente antecipa o problema, né?